Som, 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 som. Oi, gente, eu acabei de enviar na lista de transmissão o link que a gente vai transmitir no YouTube, tá bom? Aí, se vocês quiserem compartilhando, eu tô esperando ainda uma aluna e já a gente vai começar. Aí vocês podem compartilhar que a gente vai transmitir no YouTube.
Thank you.
chamar lá, ali atrás, ali fora. Vou só chamar os alunos ali fora para eu falar rapidinho com vocês e aí a gente já vem para começar, tá bom? Então, todos os alunos vão ali fora, por favor. Boa noite, vamos iniciar então o nosso recital. A gente vai ter dois momentos nesse recital. O primeiro momento com as músicas solo de cada criança, né? Um ou outro eu vou tocar junto. E depois a gente vai ter um momento de músicas de Natal, que foi pensado especialmente para a gente já, né, ir entrando no clima, já que hoje já é 1º de dezembro. Então nós vamos começar. A Mariana ainda não chegou, então a gente vai começar com a Ana Luísa Mota, que vai tocar a 9ª Sinfonia. Eu também falei para eles que quando eles forem tocar, eles podem tirar a máscara, tá bom? Aí fica opcional de cada um, tá bom? Thank you.
Agora eu vou chamar o Pedro Antônio, que ele vai tocar a música No Egito Escravo Fui. Pedro Antônio gosta muito de tocar a música que ele canta na escola, na igreja, então ele sempre escolhe uma assim. Agora eu vou chamar a Júlia, que ela vai tocar a música do filme Moana, a música tema do filme Moana, How Far I'll Go.
Agora eu vou chamar a Valentina, que ela vai tocar Por Elise, de Beethoven. Agora eu vou chamar a Alice, que vai tocar Aleluia. Agora eu vou chamar Maria Eduarda, que vai tocar a música Déjà Vu, da Olivia Rodrigo. Thank you.
Agora eu vou chamar a Isadora, que vai tocar Once Upon a Dream, que é uma adaptação do tema de Tchaikovsky, que é do filme da Bela Adormecida. Agora eu vou chamar a Laura, que vai tocar Arabesque, de Berg Miller. Agora eu vou chamar a Mayumi, que vai tocar o Minueto em Sol, de Johann Sebastian Bach. Agora eu quero chamar o Luca, que vai tocar Yellow, do Coldplay. Thank you.
Agora eu quero chamar o André, que vai tocar uma música que é o tema da Champions League. Agora, para encerrar essa primeira parte, eu vou chamar o Lorenzo, que vai tocar Titanium, que é uma música do David Guetta, e Cia e o arranjo para piano. Thank you.
Muito bem, gente. Todos tocaram muito lindo. Agora a gente vai para a segunda parte, para as músicas de Natal. As 6 primeiras músicas eu vou estar acompanhando os alunos. E a gente vai começar, então, com a Ana Luísa, que vai tocar We Wish You a Merry Christmas. Agora eu vou chamar o Pedro Antônio, que vai tocar Surgem Anjos Proclamando. Agora eu quero chamar a Júlia, que vai tocar Joy to the World. Thank you.
Agora eu vou chamar a Valentina, que vai tocar Jingle Bells. Agora eu vou chamar a Alice, que vai tocar Silent Night. Agora eu vou chamar a Maria Eduarda, que vai tocar We Three Kings of Orient. Nossa, vocês me cada coisa no inglês aqui do Oriente. Três Reis do Oriente. Pode vir, Maria Eduarda. Thank you.
Agora eu vou chamar a Mayumi, que vai tocar Grandioso És Tu. Agora eu vou chamar a Isadora, que vai tocar Surgem Anjos Proclamando. Agora eu vou chamar a Laura, que vai tocar Carol of the Bells. Thank you.
Agora eu vou chamar o André, que vai tocar Ex dos Anjos, Harmonia. E para encerrar, a gente vai ter uma música a quatro mãos, tocada pelo Lourenço e pelo Luca. Eles são primos e sempre que tem primo, irmão, eu tento fazer alguma coisa nesse sentido. De tocarem juntos, né? Porque é muito importante. Muito bem, eu agradeço a presença de todos. Tudo é um processo, né? A gente vê que eles ficam muito nervosos, né? Que eles passam todo esse processo de nervosismo. Alguns eu dei aula hoje, a gente vê que, ai tia, eu tô com medo, mas que o erro faz parte, né, gente? A gente aprende também errando. Eu falo para eles, eu sei que vocês podem fazer o melhor de vocês no recital e façam o melhor, né? A gente treina bastante, treina para isso. Então, agradeço muito a presença de cada um, a presença de cada criança. Vocês estão de parabéns, estão de férias também. E eu agradeço especial a Ana Cristina, que me ajudou a fazer essa decoração maravilhosa aqui, gente. Ficou muito linda. E é isso. E aí, ano que vem, a gente retorna com as nossas aulas, tá bom? Eu quero tirar agora uma foto com todos os alunos. Vocês podem vir todos aqui para frente, por favor, para a gente tirar uma foto bem bonita.